Tanto que o dia de beleza do Valente aqui, a gladiador oferece mais uma lembrança pra ele aqui, pra ele não esquecer da gente. Então vamos lá, vou pegar aqui, ó. Ih, que legal! Uma raçãozinha pra ele aqui, que eu acho que ele vai adorar essa ração aqui, ó. Uma cestinha de brinquedos pra ele, tem uma canequinha pra mãe também. Meu Deus! Um biscoitinho. Isso é uma pequena lembrança aqui da gladiador. A gente tá fazendo pro Valente. Sexta de café da manhã, hein? É, mais ou menos. Obrigado, aí, gente. Aqui, Leandro.